Olá, pessoal, boa noite. Bem-vindas, bem-vindos e bem-vindes de volta ao TVGGN 20 horas. Estou aqui para receber vocês que nos assistem ao vivo pelo Facebook e aqui pela plataforma do YouTube, além de vocês que nos assistem, bom dia, boa tarde, boa noite, fora do horário do ao vivo também. Para todos vocês, eu agradeço a audiência e lembro que as formas de contribuir gratuitamente vocês podem fazer desde já. Clicar no like, compartilhar esse vídeo nas redes sociais de vocês. Se inscrever aqui no canal clicando no sininho e até as redes sociais da gente, como pediu aí o começo dessa abertura. A gente está no Instagram, a gente está no Facebook também. Aqui no YouTube vocês já sabem. E no Twitter tem a rede do meu pai e do GGN também. Vocês podem nos seguir por lá. Bom, para contribuir financeiramente e ajudar a gente a sustentar o jornalismo independente que a gente pratica por aqui, vocês podem se associar no nosso Catarse, pelo catarse.me/jornalggn. Podem virar membros e membras aqui do canal no YouTube. Podem também mandar superchats, clicar num coraçãozinho com um cifrão que tem aqui embaixo, que é um botãozinho chamado Valeu. Mandar figurinhas aqui no chat também, com perguntas para eu voltar mais tarde. E ainda mandar Pix para a gente no jornalggn@gmail.com. Quem vai reparando que eu vou falando, minha voz começa a ficar fanha e eu estou com essa cara da gripe, que eu estive nessa mini temporada em São Paulo, então, frio. Me sinusitei. Boa noite, pai. Tava com saudade já também. Tô no final da minha formação, então tô tendo aula vários dias da semana. Sinto falta de vocês e é isso. Boa noite, pessoal. Até já. Boa noite, então, Maricota. Bom, antes de começar a nossa primeira entrevista, deixa eu fazer dois comunicados tristes ainda. Um, a morte de João Donato. João Donato, para quem não conheceu, foi uma das figuras-chave aí da música brasileira dos anos 40 em diante. O Rui Castro, quando lançou o livro da Bossa Nova, que era uma pesquisa muito bem feita, mas o Rui não era muito do ramo, e ele tinha uma fitinha cassete que ele mandou para várias pessoas, mandou uma para mim também, e com gravações preciosas que ele levantou. Mas ele colocava o João Donato primeiro, um samba sincopado dos anos 40, de arrebentar, e falava: vocês, como vocês viram, isso é bossa nova. Depois colocava o Johnny Alf, o garoto, tocando uma música, o Johnny Alf fazendo a batida da bossa nova com a mão direita. Falava: como vocês viram, isso é gesto. Mas o João Donato, ele é tão versátil que ele vem lá de trás, daquela geração. É muito novinho, né? Ele entrou naqueles conjuntos vocais dos anos 40, aí tocando um acordeon de matar, de matar. Depois passou por todos os ritmos, pegou os ritmos latinos, virou o grande mestre da música brasileira. E nós fizemos um domingueira com ele o ano passado, que eu vou deixar depois no final do programa um link aí, porque vale a pena. Era uma figura extraordinária, extraordinária, um dos mestres da música brasileira. E uma outra perda aí foi o Palinha. O Palinha foi um grande centroavante dos anos 70, eu conheci no Cruzeiro, né? O Cruzeiro teve uma fase, aquela fase áurea de Tostão, de Seu Lopes, Piazza, Natal. E daí teve uma segunda fase muito boa, ótima, em que foi campeão sul-americano aí com Palinha e Jairzinho fazendo uma dupla infernal. Depois passou pelo Corinthians, pelo Atlético e tudo, mas era. Foi um dos grandes aí dos anos 70. Mas o nosso tema de hoje é um tema que está pegando fogo ainda, aí, que é a questão do novo ensino médio. Aí. Tem uma discussão, por quê? Você tinha uma proposta de novo ensino médio, com algumas cadeiras que juntam várias especialidades e tudo, e é uma proposta muito interessante. Aliás, eu escrevi sobre isso uns 10 anos atrás, aí mais. Porque essa ideia de englobar tem um projeto que desafia a escola e isso vai buscando conhecimentos em várias áreas. Mas nós tivemos um problema sério aí na implantação com a Maria Guimarães, lá, aquela senhora que é, para mim, é uma das tragédias do sistema educacional brasileiro. Ela e o ministro da Educação do Temer, que eles acham que é possível implementar programas e projetos sem professor. O professor, para eles, é um enrosco aí que fica enchendo o saco do sindicato. Mas a ideia tem, o projeto em si, com ajustes e tudo, tem propostas muito interessantes. Eu ouvi outro dia, aliás, eu recomendo a vocês começarem a ouvir Rádio USP aí, que é fantástico. Além das informações relevantes que vêm da USP, a USP Ribeirão,
da Unesp também, tem uma parte musical imbatível, imbatível, com todos os ritmos. E lá eu ouvi sobre o trabalho que a USP fez sobre o novo ensino médio, e o nosso entrevistado é o Marcos Neider, que é o autor do trabalho. Marcos, obrigado aí por sua participação, por ter aceitado o nosso convite aí. Eu que agradeço, Nassif, cumprimento você, a Mariana e todas as pessoas que estão aí nos acompanhando ou que nos acompanharão nos próximos dias. Então, eu queria que você descrevesse primeiro do trabalho que vocês fizeram aí, qual a conclusão que tiram sobre o novo ensino médio, a proposta de novo ensino médio. Então, em primeiro lugar, é importante dizer, eu estava, né, na salinha ao lado acompanhando a sua apresentação. É fundamental dizer que este é um processo em curso. No estado de São Paulo, nós estamos na terceira série de implantação da reforma do ensino médio. Há uma dissonância nos outros estados e no Distrito Federal. E esta reforma ela abarca o ensino público e o ensino privado também. Então, ela é para todo o Brasil. Uma outra questão importante é que esta gestão do governo federal, tão logo assumiu, ela se deu conta que o processo de implantação estava deveras problemático, havia uma rejeição da parcela da comunidade, então o Ministério da Educação, no meu ponto de vista acertadamente, abriu um período de consultas e se dispôs a ouvir a comunidade sobre o assunto. E como comunidade, eu estou me referindo aos gestores das escolas, aos professores e professoras, às famílias, aos estudantes e também a comunidade científica, o pessoal que milita tanto no campo da produção de conhecimentos, na pesquisa, e também as entidades que congregam os trabalhadores da educação. Então, foi um movimento bem interessante e a Universidade de São Paulo, atenta a esse processo, ela também se dispôs a colaborar. Então, agora, né, iniciando a resposta à sua questão, nós, na pró-reitoria de graduação, que é uma das pró-reitorias, uma das cinco pró-reitorias da universidade, e que se preocupa com os cursos de licenciatura, ou seja, com a formação de professoras e professores, e também com os cursos de bacharelado, nós entendemos que seria importante a universidade participar desse debate e contribuir com a sua produção de conhecimentos. Então, todos os cursos de licenciatura foram convidados a participar, além dos cursos, dos 28 cursos de licenciatura, participaram também representantes das duas escolas de ensino médio que a universidade possui, a Escola de Aplicação da Faculdade de Educação da USP e o Colégio Técnico de Lorena, da Escola de Engenharia de Lorena. Então, nós tivemos um grupo bastante representativo, com 43 pessoas, e o trabalho seguiu as orientações do Ministério da Educação. Houve uma primeira etapa de escuta, então foram realizados seminários locais nos diversos campi da USP, em Lorena, em Ribeirão Preto, em São Carlos, aqui em São Paulo, tanto no campus do Butantã quanto na Escola de Artes, Ciências e Humanidades. E nesse período foi possível registrar a posição não só da própria universidade a respeito, dos representantes da universidade, mas também a posição das escolas públicas que foram convidadas a participar desses eventos. Então, no interior e na capital do estado, nós tivemos diversas representações de escolas públicas, ou seja, dos profissionais da educação e também estudantes e gestores, ou seja, toda a comunidade se envolvendo. Então, iniciamos uma segunda etapa desse trabalho, que foi a análise desses registros. E após a análise desses registros, a produção de um documento que foi encaminhado ao Ministério da Educação dentro do prazo previsto para consulta. O Ministério da Educação recebeu um documento que foi resultado dessa produção coletiva, que toma como ponto de partida a análise do que foi apresentado, né, do posicionamento da comunidade, mas também faz proposições. Então, é um texto que é crítico à maneira como a reforma vem sendo implantada, mas é um texto propositivo baseado no conhecimento científico. Então, é mais ou menos essa a história desse documento.
Ô Marcos, tem um grupo até que a gente vai trazer aqui também que é a favor da revogação completa desse projeto Novo Ensino Médio. Por que que tem essa posição, essas posições tão antagônicas aí? Então, nós partimos do pressuposto que o ensino médio que nós tínhamos, ou seja, o ensino médio multidisciplinar, com uma série de conteúdos, muitas vezes de cunho enciclopédico e afastados do cotidiano dos estudantes, também vinha se mostrando desinteressante, havia uma taxa elevada de evasão desse ensino médio, e no entendimento do grupo que trabalhou na elaboração do documento que a USP encaminhou, revogar a reforma significava obrigatoriamente retornar ao modelo anterior. Então, não é dessa maneira que o coletivo pensou. O coletivo pensou em fazer uma proposição aproveitando uma parcela do que sugeriu a reforma do ensino médio, né? Basicamente, uma quantidade de horas expressiva alicerçada nas disciplinas que reúnem os conhecimentos fundamentais para uma intervenção crítica na sociedade, e uma etapa mais reduzida, 20% da carga horária apenas, para projetos que sejam concebidos no interior das unidades escolares. Então, ela segue mais ou menos a distribuição proposta pela reforma do ensino médio, mas a proposta da USP não se compromete com a base nacional comum curricular, que era uma das questões apresentadas na reforma do ensino médio, e a proposta da USP, ela reduz o tempo dos itinerários formativos. Enquanto na reforma do ensino médio os itinerários figuram como 40% de uma carga horária bastante expressiva, na perspectiva da USP, nós pensamos que seria interessante 2.400 horas dedicadas às disciplinas e 600 horas dedicadas aos itinerários produzidos no âmbito das escolas. Esse é um aspecto importante. Como é que é feito? Porque eu tenho uma prima que tem uma escola experimental em Poços de Caldas fantástica. E ela pegou a molecada, primeiro, eu acho que primeiro grau, e criou lá um desafio que era uma enchente que deu em Poços, como evitar enchente. Então, a partir disso, eles foram para matemática, foram para física, informação que não tinha na escola, eles pediram de fora. Mas como é que vai compatibilizar? Ou seja, você pegar o tema da cidade realmente é uma outra coisa. Mas como é que faz para fiscalizar se aquele tema, daquela maneira, se enquadra nas diretrizes do MEC? Então, as diretrizes do MEC, elas indicam uma parte que a gente chama formação básica geral e uma outra parte chama parte diversificada. Essa parte diversificada, ela pode ser realizada através de projetos como esse que você descreveu, que me parecem projetos adequados porque inserem me parece o exemplo, um projeto adequado porque insere o conjunto de alunos diante de um problema real, concreto, vivido pela comunidade. Entretanto, sobre essa parte diversificada, haveria uma dificuldade de centralização e haveria uma dificuldade de controle dos conhecimentos a serem trabalhados. Por isso que a Universidade de São Paulo, ela defende que essa parte diversificada, ou seja, o conjunto dos itinerários, seja reduzido. E o que aconteceu inversamente, né? O que aconteceu na maioria das redes, né, das 27 unidades da federação? Nós tivemos uma carga horária grande para os itinerários e a definição prévia de quais seriam os projetos a serem implementados. Às vezes, desrespeitando a característica local e, às vezes, também sem considerar quem são os professores que lá estão. A Por partir de isso que. Brasília, é isso? A partir de Brasília. Exato. Então, por isso que o que se viu nos ministérios, o que se viu nas escolas, muitas vezes, foram projetos sem nenhuma vinculação com o interesse, com as demandas, com a sociedade que nós temos, né? Aqui foram anunciados aí nos jornais vários projetos quase caricatos aí. Tudo isso foi produzido no MEC nesse período? Não, então, o ensino médio é de responsabilidade das secretarias estaduais de educação. Então, algumas dessas propostas foram produzidas nas secretarias estaduais pelo Brasil inteiro, né? Então, também nós não estamos aqui olhando para aquilo que foi
né, não chegamos nesse grau de avaliação. Quem trouxe essa leitura foram as pessoas que participaram dos seminários locais, né, ou seja, fazendo críticas a essas propostas. Mas essas críticas muitas vezes se deram porque os professores que, na maioria das escolas, exercem a função docente, eles são professores formados no âmbito dos componentes curriculares, matemática, geografia, história, física, química, biologia, assim por diante. E alguns desses projetos não aparecem, não têm relação nenhuma com essa formação de origem. Então, isso trouxe também aquilo que ficou bastante anunciado na mídia como a descaracterização do conhecimento e a desprofissionalização do professor. Marcos, porque assim, eu lembro anos atrás, aí quando começou a reforma aqui no ensino em São Paulo, em Minas Gerais, eu participei de um concurso aqui de qualidade aqui do governo do Estado, e conversando com o chefe da McKinsey, que tinha dado consultoria para os dois lados, os dois governos do PSDB. Em Minas Gerais, houve o diálogo com os professores, partindo do pressuposto básico que você não implementa o ensino sem ter o principal... os principais atores, que são os professores e estudantes. E São Paulo veio de cima para baixo. Eu lembro uma época que o Chalita foi secretário de Educação, que ele tentou criar a escola integral, e foi massacrado aí por uma ala pedagógica. Esse pessoal que domina, digamos, a pedagogia aqui em São Paulo, ele não está precisando passar por uma reciclagem mais democrática, não? Então, é que depende muito, né, Nassif? Depende dos problemas que, naquele momento, a gestão quer enfrentar. Então, São Paulo, tempos atrás, foi muito bem sucedido na implementação de um projeto chamado ciclo básico, né? Ou seja, isso há cerca de 30 anos atrás. Depois, São Paulo foi bem sucedido no projeto, naquele Escola da Família, com a participação das famílias, etc. São Paulo implementou com bastante segurança também a divisão das escolas, que no primeiro momento, a divisão por segmento, no primeiro momento pareceu algo bastante complicado e depois se mostrou um processo bastante eficiente, né? Ou seja, você concentrar numa mesma escola pelo segmento que a escola atende. Então, nós temos hoje na rede estadual, nós temos escolas que atendem só os anos iniciais e depois temos escolas que atendem os anos finais do ensino fundamental e os anos e também o ensino médio. E São Paulo tem uma rede de escolas técnicas, gerida pelo Centro Paula Souza, que é de excelente qualidade. Então, isso. Nós temos várias questões positivas no ensino público paulista e temos um corpo docente concursado, né, numa grande parcela, e nós gostaríamos que fossem todos eles, todas elas concursados, né, para que nós tivéssemos uma adesão à escola e um corpo docente de muito boa qualidade, né, porque são pessoas que também são submetidas a processos avaliativos constantes e também a experiências formativas constantes, ou seja, há bastante incentivo à formação de professores e professoras. Agora, claro, né, nós também precisamos melhorar muito na remuneração do professor, na fidelização do professor à escola, ou seja, garantir que o professor trabalhe em uma escola, não precise duplicar jornada, triplicar jornada ou ter uma outra profissão, como muitas vezes acontece, e o processo de implementação da escola de tempo integral em São Paulo também precisa ser bastante acompanhado, né, para que nós possamos aí ter uma escola com a participação da comunidade, com estudantes aí que possam ocupar-se predominantemente dessa atividade, né? Tá, e a nossa proposta da USP, Nassif, ela defende políticas de permanência, porque uma vez que o jovem não pode frequentar o ensino médio diurno, porque ele precisa trabalhar durante o dia e aí ele é obrigado a ir para a escola no período noturno, uma vez que há o desejo que o Brasil vem assumindo de que o ensino médio seja em tempo integral, nós precisaremos apoiar esse jovem com recursos para que ele possa deixar de trabalhar e dedicar-se exclusivamente ao seu processo educacional. É isso aí. Marcos, depois se pudesse enviar esse trabalho para a gente disponibilizar para os nossos leitores aqui, eu te agradeço. Perfeito. Aí. E muito obrigado por sua participação aqui, viu? Um grande abraço aí. Eu que agradeço, boa noite, um abraço para toda a sua audiência. Até mais, então.
Maricota, vamos pegar aqui algumas questões aqui. Deixa eu pegar aqui o nosso pesquisador aqui, o Zé Carlos Faria, lembrando que o Palinha substituiu o Tostão no Cruzeiro em 1972, quando o Tostão foi para o Vasco. Jogou também no Atlético e no América de Minas. Em São Paulo, no Corinthians, foi campeão. Em 77, Santos foi campeão carioca pelo seu Vasco. E depois ele passou por vários times pequenos, inclusive no Andradense, da nossa vizinha. E não passou pela Caldense, que revelou o Casagrande lá. Obrigado aí, Zé Carlos. E só uma coisinha. A Ana Maria disse que a gente precisa chamar o Fernando Horta, o Daniel Cara. O Daniel estava enrolado lá, mas nós estamos... Está na lista aí para trazer ele aqui, Ana. Bom, um outro caso aí que acabou confirmando, digamos, a violência das abordagens policiais no Rio de Janeiro foi o caso Amarildo, que completa aí um aniversário esse, acho que há 10 anos já, o Amarildo. É. E agora está em jogo a indenização da família, tem resistência. O nosso convidado é um dos melhores desembargadores do Rio de Janeiro, João Batista Damasceno, que é uma luz de garantismo lá do Tribunal do Rio de Janeiro. Damasceno, obrigado aí por sua participação aqui no GGN. A gente queria que você desse um histórico do caso Amarildo e a situação atual. Boa tarde, Nacife. Boa tarde aos que nos assistem, nos ouvem. Um prazer grande estar aqui contigo, Nacife. Eu estou em férias, eu estou aqui na nossa Minas Gerais, estou em Tiradentes. Opa. Só você vai me tirar das férias, né, para esse bate-papo, mas é um assunto muito relevante, a gente não pode deixar de tocar nele. Acabou de fazer 10 anos, agora dia 14, né, da condução coercitiva, né, sem mandado e sem prisão em flagrante, tortura, né, seguida de morte e desaparecimento do corpo do Amarildo. E isso ocorreu no auge da política de implantação das UPPs do Rio de Janeiro. Né? O caso Amarildo foi bem emblemático porque ele mostrou o que estava sendo aquele projeto. Né? Um projeto tão elogiado, tão badalado, que gastava mais dinheiro do que saúde e educação juntos no Rio de Janeiro. Aquilo foi um grande negócio, foi uma grande negociata, né, aquela política de segurança. Como continua sendo? No Rio de Janeiro, a política de segurança, que eu nem sei se é política de segurança, eu acho que são os negócios da segurança, está enriquecendo muita gente e gasta muito mais dinheiro do que saúde e educação juntos. E não produz os resultados que diz que produz. Né? Enriquece alguns, promove a barbárie, promove a escalada, né, do fascismo. Não vou usar a palavra que o fascismo brasileiro, vou chamar de fascismo brasileiro, que é para poder distinguir do fascismo originário, italiano e a sua vertente alemã, e para não usar aquela expressão que o ministro Barroso usou outro dia, que dá confusão. Então, vou chamar de fascismo brasileiro. Então, essa ascensão do fascismo brasileiro está sendo financiada pelos cofres públicos e as UPPs foi parte dessa escalada. Né? O caso Amarildo foi emblemático. Outros casos tinham ocorrido no Rio de Janeiro, né? A engenheira Amieiro, o menino Juan, né, na favela Danon, na comunidade Danon, lá em Nova Iguaçu, onde eu era juiz na época. E no Rio de Janeiro, eu vinha estudando isso há muito tempo, analisando isso há muito tempo. O número de homicídios diminuía, mas o número de desaparecidos aumentava. E isso, para mim, era emblemático que a polícia, que as milícias, que os grupos paramilitares não mais estavam fazendo execução, né, como faziam antes, né, deixando o cadáver para ser recolhido depois pelo Rebecão, pelo IML. Né, que tinha uma nova política que era desaparecimento dos corpos, como a ditadura militar, né, a ditadura empresarial militar fez. Como Guandu lá atrás, né? Guandu lá atrás. Mas o Guandu, alguns corpos apareciam, né? Era o Guandu e o Guandu-Mirim. O rio Guandu-Mirim é o rio que divide Nova Iguaçu do Rio de Janeiro, na Zona Oeste. Né? A Zona Oeste, na época, era uma zona rural, né? Era Campo Grande ali. Né? Então, o rio Guandu-Mirim era o lugar onde se jogava. O rio Guandu-Mirim deságua no Guandu. Mas corpos apareciam de vez em quando. E esse pessoal desenvolveu novas técnicas. Né? Ou dissolve em ácido, ou faz o chamado
micro-ondas, né? Coloca pneu em volta e incendeia, ou enterra em algum lugar. Eu vim acompanhando isso e falando isso. E algumas pessoas, não, as pessoas somem mesmo, o cara arranja uma namorada e muda para o Nordeste, vai viver. Eu digo, olha, não pode ser tanta gente assim. O número de desaparecidos está aumentando e o número de homicídios está diminuindo. Não, a política de segurança está melhorando, não. O número de desaparecidos está aumentando. E comecei a pontuar isso. Quando acontece o caso Amarildo, isso desvelou. O caso Amarildo foi emblemático, porque o Amarildo é sequestrado. Eu não vou chamar de condução, não. Isso é sequestro. Privar uma pessoa da liberdade é sequestro. É cárcere privado, é sequestro, é constrangimento ilegal. Ele foi sequestrado na porta de um bar, levado para a sede da UPP, e de lá ele não saiu vivo, né? E aí a versão policial, inclusive decantada, ah, não, ele desceu por uma escadaria, ele foi liberado e desceu por uma escadaria. Mas não tem câmera dizendo, mostrando que ele desceu. A câmera estava queimada. Só que tem um problema. Lá no pé da escadaria, só tinha uma saída, que é lá no pé da escadaria, e a câmera de lá estava funcionando. E ele não apareceu lá embaixo. Portanto, não tem prova de que ele desceu a escadaria, porque a câmera estava desligada, a câmera instalada pela própria PP. Estava desligada e ele não chegou lá embaixo, onde teria que ter aparecido se tivesse descido aquela escada. E não tinha outra rota para ele sair daquela escadaria, né? E tem provas de que ele saiu, né? Indícios fortes de como ele saiu de dentro da UPP. Então, o problema já era muito anterior, Nassif. Foi da instalação da UPP, né? No alemão, os policiais foram pegos, trocando conversas por telefone. Olha, vamos para lá, é um garimpo. As casas foram saqueadas, pessoas foram roubadas e nenhuma providência foi tomada pelas agências do sistema de justiça. Aí não vou falar sobre a polícia, não. Polícia, Ministério Público e o próprio Poder Judiciário. Então, Amarildo desapareceu, criou-se uma versão fantasiosa de que ele teria sido assassinado pelo tráfico, pelas informações que ele teria dado. Um delegado substituto, né, da delegacia da Gávea, né, que tem circunscrição na área, forjou um relatório, né, dizendo que ele tinha envolvimento com o tráfico, transcreveu conversas, né, telefônicas que não estavam, né, que não correspondiam às gravações, e essa é uma questão que nós precisamos tomar cuidado, né? Eu não confio mais em transcrição de conversa telefônica, eu quero ouvir a conversa, porque não, são poucos os casos em que as transcrições não correspondem às gravações. Eu escrevi um troço desse há uns 12 anos, né, dizendo de uma perícia destas falsificadas no Ministério Público, uma perícia do Ministério Público, e ao invés do Ministério Público tomar providência, me interpelou, dizendo que eu estava cometendo crime de injúria, calúnia e difamação contra o Ministério Público. Como se esse órgão do Estado, que nem pessoa jurídica é, fosse passível de crime de contra a honra. Eu não falei da pessoa. A interpelação foi que eu estava cometendo crime contra a honra da instituição. Né? Não, isso é coisa de... Olha, se eles fizessem uma provinha para a OAB, né, e escrevessem isso, estariam reprovados. Não seriam procuradores, não seriam promotores, não. Você tem uma ideia do grau de insanidade. Mas, claro, isso é para intimidar. Então, eu não confio mais em transcrição. Né? Eu quero ouvir a gravação para saber se corresponde à transcrição. Mas o delegado fez uma transcrição que não correspondia à gravação, incriminando não só Amarildo, desaparecido, mas a mulher do Amarildo e os filhos do Amarildo. E representou contra mais de 60 pessoas, indiciou mais de 60 pessoas para provar que aquilo era uma grande organização criminosa. Que filho, o Ministério Público, aí teve um promotor que não engoliu essa história e representou apenas contra 14 dos 62 indiciados pelo delegado. A juíza, inclusive, que posta de progressista, faz discurso progressista, andou até associada à JD, felizmente saiu, né? Ela, indignada pelo promotor não ter representado contra todos os 62, ela mandou ao procurador-geral dizendo que o promotor estava arquivando implicitamente, né, o inquérito, né, contra aquelas 42 pessoas, 48 pessoas que ele não tinha representado, inclusive a mulher e os filhos da Amarildo. Porque se indiciasse, se prendesse a mulher e filho de Amarildo, o caso esfriava, ninguém mais queria saber de Amarildo. O que salvou a história, Nassif, foi que o delegado titular, Orlando Zacconi, ele... não tinha que ser, tem que aparecer uma hora dessa, uma figura. E o Zacconi pegou, fez um relatório paralelo,
ao relatório do substituto dele, né? E mandou, olha, isso aqui não é nada disso, não tem nada a ver com a Operação Paz Armada, está aqui a prova, o Amarildo entrou na sede da UPP, lá no Porão Vermelho, lá no Portão Vermelho, não saiu de lá, a câmera não mostra ele saindo, não mostra onde ele deveria ter chegado, por onde ele teria ido, segundo o major. E aí começou a ouvir os praças. E aí os praças falaram, né? Os praças também no bico. Um dos praças chega a dizer assim, olha, eu não estava lá no momento que ele estava sendo interrogado, mas eu estava no container ao lado. E do container ao lado eu ouvi os gritos dele, e depois ele falou assim, não, isso não, isso não, não façam isso comigo, me matem, mas não façam isso comigo. Eu não tenho noção do que eles estavam fazendo com ele, a ponto dele pedir que o matassem, mas que não fizesse isso com ele. E depois, né, ele silencia, ouve-se os barulhos de alguns carros e o corpo não aparece mais. Essa foi a grande questão, né? O Estado tentou, né? E aí foi o Estado inteiro, tá? Governador, o secretário de Segurança, José Mariano Beltrame, né? O delegado substituto, né? Que é outro que pousa aí de criminólogo, de professor, né? Mas que montou essa farsa, né? E o próprio sistema de justiça, o próprio Poder Judiciário não fez por menos, né? A mídia comprou isso. Foi uma coisa impressionante como a mídia, só muito tardiamente... Só muito tardiamente se rendeu, né, a verdade. A mídia insistiu que o Amarildo era um traficante. Assim como no caso da Patrícia Scioli, tá, a mídia continuava e dizia que aquilo tinha sido um crime passional praticado pelo ex-marido dela. Né? E no dia em que a Patrícia ia ser sepultada, o corpo ainda não tinha esfriado, a manchete do Globo era PMs na mira e na vida privada. Né? Porque ela tinha sido casada com, né, um policial, era PMs na vida privada. Eu liguei para o jornalista, aliás, mandei um e-mail para o jornalista que botou isso, e falei para ele, olha, você é casado com uma jornalista, é razoável dizer que a fulana vive com jornalistas na vida privada? Ele ficou muito invocado comigo, me xingou e disse que não me dava satisfação por isso. Eu toquei num assunto sensível que eu não sabia lá de problemas da vida pessoal deles lá. Né? Pois é, mas foi terrível isso. Eu falei de uma coisa e acertei noutra. Mas veja assim, a mídia compra, às vezes, versões complicadas. Né? Comprou no caso da Patrícia Scioli e comprou no caso da Amarildo. E agora, este documentário que a Globoplay acaba de exibir, né, na sexta-feira, acaba o tempo inteiro os policiais, as alegações dos policiais mostrando as suas versões. Né? Esses caras estão muito bem. Né? Um dos soldados, né, que foi o soldado que levou Amarildo lá para a UPP, ele hoje é dono de um grande restaurante, né, no entorno do Rio de Janeiro, onde um soldado arranja dinheiro para montar, né, um grande estabelecimento comercial. Né? Aí eles dizem, amigos me ajudam, mas que amigos são esses? Eu também não sei. Pois é, não, amigos de... Um policial expulso da corporação, um soldado expulso da corporação, que hoje é dono de um grande restaurante. Ontem eu li uma matéria de que ele tem um projeto lá do policial Mirim, né, e que leva a meninada para fazer ordem unida dentro do quartel do 7º Batalhão. Né, um policial expulso da corporação, né, que mantém lá um projeto agora de formação da minícia, né, que aí é mini mesmo, a meninada, fardada com farda similar da Polícia Militar, e que atua dentro do quartel lá de São Gonçalo. Então, esse pessoal está muito aparelhado, esse pessoal está muito empoderado e muito enriquecido. Tá? E isso foi crescente. Tá? Desde a instalação das UPPs, em 2007, até hoje, isso só está crescente, Nassif. Eu lembro, na época, lá o carnaval que se fazia com o Beltrame, o grande secretário de Segurança, mas já era aquele clima pré-mensalão, pré-lava jato, aquele clima de que tinha que condenar tudo, que o indúbio pró-societar, que teve desembargadores punidos aí no Rio, em São Paulo, porque eram garantistas, né? Um período terrível. Olha, não foram poucos os casos. Agora, isso aí, Nassif, eu estava ouvindo ainda há pouco aqui, né, o Marcos Neira falando, né, sobre o projeto educacional. E eu estava aqui lembrando do Manifesto dos Pioneiros da Educação Nova, de 1932, com Anísio Teixeira,
né, com Roquete Pinto. Eles depois fizeram o segundo manifesto, foi todo mundo preso, né, durante o Estado Novo, e em 59 eles fizeram um segundo manifesto, né, que é os manifestos, reiterando o manifesto de 32, estava lá de novo, Anísio Teixeira, aí já estava Darcy Ribeiro, que na época do primeiro só tinha 10 anos de idade, né? E aí Hermes Lima, que já era ministro supremo. Né? Pois é, não, o time de primeira linha. E isso dá a primeira lei de diretrizes e bases de educação nacional de 61. Né? Uma lei muito criticada, porque era uma lei democrática, era uma lei, né, contrária aos interesses. É uma das leis que o Jango editou que acabou levando à destruição dele. Este projeto é desmontado em 68, mudado em 71, pela lei 5672, e é restabelecido, o projeto educacional é restabelecido no Rio de Janeiro com o Brizola, né, quando o Darcy era o vice-governador, e o Darcy faz uma nova lei de diretrizes e bases de educação, que é a lei 9394 de 96, editada no mesmo dia e no mesmo mês da primeira lei, né, de 61. Então, o que aconteceu é o seguinte, a gente vai falar de educação, nós perdemos esse bonde, Anacir, porque em 2007, né, começou essa política de segurança, né, de confronto, o Beltrame no Rio de Janeiro, e parte das forças democráticas apostaram nisso. O presidente Lula, na época, chegou a declarar que não se combate a criminalidade distribuindo rosas. Se a gente entrar na internet agora e procurar isso, a gente acha. Em 2007, também, o presidente da OAB do Rio de Janeiro, Vadir Damuz, destituiu toda a Comissão de Direitos Humanos, porque ele estava acompanhando. Estava lá o João Luiz do Bloch Pinot, né, um dos primeiros caçados, no AI-1, logo no primeiro ato. Um jovem advogado, na época, um jovem juiz e professor da Universidade Federal Fluminense, compunha essa Comissão de Direitos Humanos, foi destituído, porque estavam acompanhando as duas primeiras chacinas cometidas pela polícia à luz do dia, que foram as chacinas do Alemão e da Coreia, em 2007. Quem demitiu esse pessoal? O presidente da OAB do Rio de Janeiro, advogado Vadir Damuz. Nossa! O problema é o seguinte, as pessoas acreditavam no projeto de segurança do Cabral, do Beltrame, apostavam, o Lula apostou, o Vadir Damuz apostou, a ponto do Vadir destituir a Comissão de Direitos Humanos, porque essa comissão estava acompanhando as duas chacinas, duas primeiras chacinas ocorridas à luz do dia, porque todas as chacinas anteriores ocorriam depois do anoitecer ou de madrugada, tipo Candelária, né, tipo Vigário Geral, essas não ocorreram à luz do dia, com filmagem, né? E as pessoas apostaram. Isso é a falta de um projeto educacional, voltando à questão educacional, uma falta de um projeto educacional, de um projeto de segurança das forças democráticas. Porque fazer projeto de segurança com este pessoal que está aí é reforçar a direita, é reforçar o fascismo brasileiro, para não usar aquela expressão que o ministro Barroso usou. Né? Então, o fascismo brasileiro só vai crescer se nós insistirmos numa segurança do sistema. Nós não podemos apostar nessa segurança. E foi a aposta nessa segurança, né, feita pelas forças democráticas, que fez crescer esse fascismo brasileiro que hoje nos assombra, Nacir. O Amarildo é apenas um, né, deste processo todo. Então, Marcelo, você fazer um projeto de pacificação que você tem ocupação de territórios, é Vietnã, pô. É Haiti, é Vietnã. Que coisa, como... Mas bom, isso aí deu margem ao aparecimento aí de todas essas novas organizações criminosas aí, que hoje dominam o Rio de Janeiro também, né? Agora, como que você vê agora o papel do Ministério Público Estadual como supervisor aí da polícia, tá vendo? Olha, este é um dos papéis do Ministério Público, né? O controle externo da atividade policial. Mas não realiza. Né? Ao contrário, todo mundo quer ser polícia. Tá? O Ministério Público do Rio de Janeiro tem um departamento que é o CSI, o CSI, né? Que é uma coordenação de investigação. Né? Eles viram televisão, eles têm o GAPO, GEAPO, um nome desse, que é um grupo de investigação de promotores. Existe um grupo, existem uns policiais, e eu me deparei com uma situação dessa, relatórios feitos
pelo GAP, GAP, policiais colocados à disposição do Ministério Público. E eu fui fazer uma... recebi uma ação civil pública lá em Nova Iguaçu, quando era juiz lá, isso foi em 2010, feita por esse pessoal do GAP, que não se identifica como policial. Com base nesse relatório, os promotores propuseram ação civil pública, querendo a remoção de uma comunidade. Eu falei, mas deixa eu ir lá ver o que é que vocês estão querendo remover. Eu fui fazer uma inspeção pessoal, os promotores não foram comigo, não apareceram. Esses funcionários do Ministério Público, que não eram funcionários, eram policiais militares, à disposição do Ministério Público, também não foram, mas eu fui. Né? Aí não era sequer em Nova Iguaçu, era do outro lado do Rio Guandu Mirim, já era Campo Grande, né? Lugar que eu falei ainda há pouco aqui, especificamente o Rio Guandu Mirim, né? Juntamente com o Rio da Guarda, que era onde jogavam os corpos lá nos anos 60. Eu fui lá, atravessei a pontezinha a pé, fotografei tudo, botei no processo e extingui o processo. O Ministério Público não foi lá nem tomar ciência do que eu tinha feito. E eu procurei saber quem é que fazia aqueles relatórios, né? Para o Ministério Público poder fazer as suas ações civis públicas. Eram os policiais do GAP. Né, do GAP, Grupo de Apoio aos Promotores. Então, ao invés de fazer o controle, o que o Ministério Público faz, às vezes, é chamar para parceria. Então, não dá certo. O Ministério Público tem que assumir esse papel de controle externo da atividade policial da CIF. Senão, o bicho fica solto, né, e fazendo o que bem deseja, enriquecendo, tomando conta da cidade do Rio de Janeiro, como já tomou. E o Rio de Janeiro é caixa de ressonância para o Brasil. Isso vai acontecer no país inteiro, as milícias vão tomar conta no país inteiro, se elas não forem controladas. E estão na atividade política. As milícias hoje atuam politicamente no Rio de Janeiro, né, e tem comunidades em que você, comunidades, bairros, ou periferia sobretudo, em que é inadmissível, impensável, fazer uma campanha eleitoral, fazer um debate público, né, fazer uma reunião, né, se contrariar aos interesses dessas milícias. Que loucura. Eu vou pedir para a Mariana pegar algumas questões aqui dos nossos espectadores, Mariana. Vamos pegar aquelas específicas para o doutor Damasceno aí. Né? Vamos lá. Boa noite, boa noite. Boa noite, Mariana. Obrigada pela presença. Vamos Prazer. Lá. Obrigada. Vamos aqui, só um minuto. Bom, o José Carlos mandou aqui um superchat. Grande Damasceno, tive a honra de ter sido seu aluno em mais de uma cadeira em direito na UERJ em 2003, 2008. Quem só sabe o direito, nem o direito sabe. Oh, bela frase. Ô, Zé Carlos, espero que você tenha aprendido pelo menos alguma coisinha de direito, porque, né, eu fico muito receoso quando um aluno aparece. Será que ele vai dizer que não aprendeu nada comigo e, por isso, ele vai debitar a mim o insucesso dele? Eu espero que você tenha, né, tenha sido favorável para você ter sido meu aluno, Zé Carlos. O Paulo Coelho também contribuiu aqui, vou agradecer ele. E o Ricardo Barros também mandou uma figurinha aqui do chat. Bom, a Malencar coloca aqui, lembrei daquele caso que foi dito que uma criança que matou os pais policiais e a avó, ali tem coisa, já faz tanto tempo, o que será daquela criança? Aquele foi em São Paulo, eu acho, foi em São Paulo que acusaram. Foi lá. São Paulo. Isso é coisa muito complicada, eu não sei do que foi aquela criança. É muito difícil analisar esses casos sem conhecer, né, profundamente o que aconteceu. De qualquer forma, é uma criança marcada, né? Hoje é um adulto, se ainda estiver vivo, coisa parecida, mas é uma pessoa marcada pela violência, se foi ela que fez aquilo, que ela foi levada a cometer num ambiente, né, de violência, onde ela estava sendo educada. É. Sim. Ah, aqui tem uma lembrança muito importante aqui do Wagner. Cadê? Spagum. Ah. Coloca aqui, em tempos de milicos covardes, vale lembrar a história de militares honrados. Sérgio Miranda de Carvalho, o capitão Sérgio Macaco, faria hoje 93 anos. Na CIF, bem podia contar um pouco dessa história. É, a aeronáutica, junto com figuras que nem Davi, Jair Bolsonaro, queria explodir gasodutos no Rio de Janeiro. E não aconteceu por conta do Sérgio Macaco. Já foi herói, comprometeu a carreira dele lá, mas deixou uma marca indelével na história mais digna desse país aí. Grande figura, grande figura. Agora, é importante nós se lembrar do capitão Machado e do sargento Rosário, que Sim. aceitaram botar a bomba para matar estudante no Rio Centro, e a bomba explodiu no colo deles. E o capitão Machado foi condecorado e se reformou como coronel. Vive ainda hoje na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Ah, brincando. E o coronel Job, que fez aquele um inquérito fajuto lá, deve estar também aposentado como general agora, hein? Eu acho que ele já faleceu, ele, a mulher dele, foi promovido a general, morava no, perto da Tijuca ali, no Grajaú, tá?
e era outro que discursava progressistamente, assim como a mulher dele era do movimento negro no Rio de Janeiro. Né? Você tem uma ideia de... Pois, então o responsável pelo Rio Centro continuou sem ser incomodado, fazendo carreira? Fez carreira, se reformou como coronel e mora muito bem, né, na orla da Barra da Tijuca, né, é figura emblemática no Exército, né, e é tratado como vítima, né, como deveria ser tratado como terrorista e como incompetente, a ponto de explodir a bomba no próprio colo. Mas como vítima, que eles acham que alguém jogou a bomba lá dentro do carro? Eles continuam afirmando isso, de que a bomba estava embaixo do banco. Que loucura, que loucura. Só que a bomba explodiu no colo do sargento. Que loucura, que loucura. Então, assim, muito obrigado aí por sua participação aqui. Vamos explorar mais aí. Olha, rapaz, Tiradentes vale para a gente cheirar um pouco, pegar um pouco de energia para o Brasil aí, viu? É, eu passei antes em Ouro Preto, né? E para lembrar dos conjurados, que eles não foram inconfidentes. Né? Inconfidentes são esses que estão aí, que faltam com a fidelidade, com a democracia e com o povo brasileiro, e com o que eles deveriam, se comprometeram a ser fiéis. É isso aí. Um abraço, Cif, um abraço, Mariana, um abraço a todos que nos ouvem. Vocês ouviram aí um grande juiz. Bom, deixa eu chamar o... Tchau. Tchau, Pai, só antes de eu sair, vou dar boa noite para o Pedro. Boa noite, Pedro. Boa noite, Mari, satisfação. Tudo bem? Quem não fica sensível com um depoimento desse, né, dele, não tem coração, né? Bom, Gabriel de Souza, eu vou agradecer sua contribuição aqui. Só vou falar também a coisa da Maria, que manda boa noite. Nassif, professor Marcos, outros universitários e escolas de outros estados da federação também foram ouvidos, mandou uma pergunta lá atrás. Não, Maria Elisa, a USP estudou especificamente São Paulo ainda. Agora, os outros estados, eles devem ter... A gente vai trazer aqui o Daniel Cara aqui para dar um balanço aí das ideias de quem quer a revogação total do projeto aí. Né? E, para finalizar, não menos importante, o Otávio Lacombe fala que a Domingueira faz muita falta, não, Cif? Pois é, preciso voltar aí, mas é que eu estava assim, até fim de semana acabou, porque eu editava as Domingueiras. Agora vamos ver, vou terceirizar a edição, vamos ver se a gente retoma aí a Domingueira aí. Boa noite, pessoal. Até. Até. E aí, Pedro, e as viagens do Lula aí? Parece que rendeu aí um acordo aí. Como é que foi esse acordo? Boa noite, Nassif. Deixa eu dar uma boa noite especial para a Lourdes e para a Carla, que me auxiliaram hoje, que eu tive problemas técnicos. Nassif, a primeira vitória do Lula, né, num pré-acordo, digamos assim, é que a União Europeia queria empurrar a goela abaixo a visita do presidente da Ucrânia, né? Para a reunião da CELAC, lembrando que a CELAC é a reunião de todos os países da América Latina, que foi criado durante o governo Lula, Celso Amorim, né? Então tem todos os países da América do Sul, mais o Caribe, e mais a União Europeia, foi a CELAC mais a União Europeia hoje, a reunião, né? E eles queriam que o Zelensky estivesse presente hoje, né? A União Europeia queria isso. Mas que convite... existência, puta vida, viu? Exatamente. E, inclusive, a Espanha, né? O primeiro-ministro espanhol chegou a convidar o Zelensky e aí foi feita uma pressão diplomática para que ele não aparecesse, porque, obviamente, ia gerar um constrangimento, né? Ia desviar o foco das questões, né? Do acordo e das questões mais importantes. Então, quer dizer, o primeiro grande acontecimento foi isso, o Zelensky não ter aparecido, né? E veja só, Nassif, nós falamos a última vez segunda-feira e durante a semana teve a reunião da OTAN. Né? E na reunião da OTAN, o que aconteceu? O Zelensky, né, ele está na expectativa de entrar, obviamente, na organização do Tratado do Atlântico Norte. E o que o Biden faz? Né? E aí nós vamos vendo como é que a configuração geopolítica e geoeconômica vai se formando. O Biden se posiciona da seguinte maneira. Né? Sempre os norte-americanos tratando seus aliados... Né? Nós sabemos que não ser um aliado norte-americano é um mau negócio, não é isso, Nassif? Não é bom ser um desafeto norte-americano. É. Né? Mas ser um aliado, digamos, no sentido mais vassalo, nunca é um bom negócio também. Então, percebe. O Biden disse o seguinte, nós só vamos aderir à Ucrânia, à OTAN, a partir do momento que não houver mais guerra na Ucrânia. Então, veja como a Ucrânia vai sendo vendida. Historicamente, assim os Estados Unidos tratam.
Então, realmente é aquele xadrez, né? Nessa viagem, agora para a gente chegar aqui, que é muito importante, teve essa vitória do Lula, né? Geoeconomicamente, esse acordo ele é importante. Eu vou dividir ele geoeconômica e geopoliticamente bem rapidamente, né? Geoeconomicamente, ele é importante, geopoliticamente e geoeconomicamente nem tanto. Por que geopoliticamente ele é importante, Nassif? Porque o mundo está separado hoje entre Estados Unidos e China. Então, tem uma ala muito importante dentro do governo Lula, uma ala diplomática, né, e de importante, de assessoria, que enxerga, digamos, uma terceira via global entre Estados Unidos e América Latina, entre União Europeia e América Latina, à margem de Estados Unidos e China. Então, enquanto há essa polarização Estados Unidos e China, haveria um espaço para que a América Latina se associasse para a União Europeia, que seria interessante, porque aí a gente pode pendular. E pendular junto à União Europeia seria interessante. Qual que é o problema? O problema é que a União Europeia ela está, digamos, hegemonicamente, culturalmente ligada aos Estados Unidos. Então é muito difícil fazer esse pêndulo. Por quê? Aí entra o balanço geoeconômico. Como eles olham para a gente, Nassif? Eles olham do ponto de vista do colonizador. Claro. Veja, por exemplo, dois exemplos aqui. Eu vou fechar aqui para a gente... dois exemplos, né? Então, quais são os dois pontos principais que o Lula coloca nessa viagem dele? Primeiro, né, que passa por essa Lehrer aí, essa Lehrer. Primeiro é o seguinte, a questão ambiental. Como a União Europeia fala conosco? Eles falam como o antigo colonizador fala. Eles dizem o seguinte, olha, se vocês não cuidarem das questões ambientais, nós vamos sancionar vocês. Veja, o Brasil tem 87% da sua matriz energética renovável. Com a guerra na Ucrânia, a Alemanha voltou a queimar carvão. 27% da energia do mundo, em média, é não renovável. Os Estados, o Brasil está na vanguarda das questões energéticas mundiais. A gente não é o futuro, a gente é o presente. E eles querem nos dar lições de moral. E o segundo ponto, obviamente, é a questão das compras governamentais, que o Lula bateu forte. Então, qual que é a estratégia do Lula? Eu fecho aqui, Nassif. Ele diz o seguinte, olha, nós queremos e vamos fazer esse acordo, que ele está travado há 24 anos, né, desde 99, quando ele começou a ser negociado, e ele passou no apagar das luzes do governo Bolsonaro, Guedes, de uma maneira que escandalizou, digamos, até o Macri, né, na Argentina, falou, olha, eu acho que está passando muito rápido algumas questões aí, mas o Lula diz o seguinte, agora, as compras governamentais não podem passar desse jeito, porque senão nós vamos entregar a nossa indústria. Claro. Mas cá para nós, hein, Gui? Você imagina um Bolsonaro. O Bolsonaro, quando começou esse acordo com a União Europeia, o que ele queria era entrar na OCDE. Ele não tinha a menor noção sobre o significado, implicações para o Brasil. É uma coisa inacreditável. Aliás, Pedro, a melhor definição... explicação psicológica para o Bolsonaro veio desse Valdemar da Costa Neto aí. O Valdemar foram perguntar as diferenças ou semelhanças entre Lula e Bolsonaro, ele riu. Ele falou, não tem comparação, né? O Lula a gente negocia. O Bolsonaro, não, o Bolsonaro, você vê, passou 20 anos na Câmara, ele não saía nem para ir no bar com a gente. Ou seja, um complexo de inferioridade fantástico aí. E ele disse que o Bolsonaro tinha um bom coração, porque combinava uma coisa aqui, o outro falava outra coisa. É falta de convicção, não é bom coração. Né? Mas você vê, rapaz, que ele, em tudo ele representa o bolsonarista típico, né? O chamado o homem tosco aí, que nem diz o Christian, o psiquiatra aí. É inacreditável esse sujeito comandando uma das maiores economias do mundo, definindo o futuro da saúde, o futuro da diplomacia. Que coisa, viu? Em relação aí a esses acordos com China e tudo, quando que você acha que começa a dar resultado? Não, antes disso eu queria saber da... Estão falando de uma ofensiva, uma contra-ofensiva da Rússia, você tem alguma informação sobre isso? Ô, Nassif, só para... O que ilustra muito bem o que você disse é o discurso da Ursula von der Leyen, né? Que é uma atlanticista de primeira hora, né? Secretária-geral da União Europeia, pré-candidata a secretária-geral da OTAN para substituir o Stoltenberg. E o que ela diz? Né? O Lula ele faz um discurso muito bem feito. Quer dizer, o discurso dele ele parece muito com o discurso do Papa Francisco. Eu estava lendo o discurso dele, Nassif. Ele começa um discurso redigido por um antropólogo, parece, né?
Ele começa dizendo, olha, nos primórdios da humanidade, o ser humano não conseguia viver sozinho, então os acordos são muito importantes. E depois ele vai falando de é preciso renovar a governança mundial, é preciso renovar as Nações Unidas, é preciso renovar o Conselho de Segurança, é preciso acabar com a guerra. E como é que a Ursula von der Leyen, ela dá uma declaração do lado dele, o que ela fala? O Brasil voltou para o mundo. É impressionante, você ver como ilustra essa coisa do Valdemar que você disse, né? É fantástico. Olha, a coisa da Rússia, nós estamos em contato essa semana, né? Nós vamos trazer novidades. É. Nesse momento agora, o Putin disse, né? Essa é a última apuração, que é, enfim, a última informação que eu tenho. O Putin, ele. Você sabe que ele é muito cauteloso na guerra, né, Nassif? Com relação à guerra. E ele engrossou, ele disse na quinta para sexta-feira que nós nunca estivemos tão próximos de uma terceira guerra mundial. Quer dizer, ele deixa o Medvedev para dar as declarações mais fortes, que é o ex-presidente, né? Hoje ele é auxiliar dele, subsecretário da defesa, e ele mesmo sempre mais cauteloso. Então, essa frase dele foi muito impactante, porque ele mesmo não dá essas frases. Ele sempre fica mais... o Medvedev vai soltando, o Shoigu vai soltando as frases, que é o secretário de defesa, subsecretário de defesa, e ele mesmo fica mais na retaguarda, né? Então, com relação à Rússia, é isso. E é impressionante, né, Nassif, essa coisa da China que você fala também, porque os nossos liberais aqui do século XIX, né, da década de 20, eles vão tratando essa coisa do comércio aqui, desse acordo União Europeia, quer dizer, o Brasil tem que ceder a esse acordo para entrar na vanguarda do futuro. É inacreditável, porque a China fez exatamente o oposto, né, Nassif? A China, a partir dos anos 80, dos anos 90, ao invés de ir abrindo de maneira imprudente, né, sem cautela nenhuma, eles vão usando o mercado a favor deles. Claro, claro. Eles vão fazendo exatamente o contrário. E essa abertura, que é tão defendida hoje pelos mais incautos, né, ela significa colocar a gente em condições de igualdade, em plena desigualdade. Porque, obviamente, né, nós não temos essas condições de competir de igual para igual com a indústria alemã francesa. Pedro, obrigado aí, bichão. Um grande abraço aí. Obrigado você, Nassif. Prazer. Deixa eu pegar aqui as últimas coisas. Lisiana pergunta do Apio. O Conselho Nacional de Justiça aí, o Luiz Felipe Salomão, deu uma no cravo, uma na ferradura, né? Ele está enquadrando lá o TRF4, mas considerou que não dava para o Apio voltar para, por enquanto, pelo menos, para a 13ª vara, porque ele está envolvido, aquela acusação de telefonema e tudo, então poderia atrapalhar as investigações. Mas a decisão é em relação à volta nesse momento aqui, né? Aqui o Lívio, gostaria de ver um livro escrito pelas mídias alternativas, Brasil de 64 e 2026. É gozado, saiu um levantamento anos atrás, aí da mídia alternativa, do tempo da ditadura, até entrou um jornalzinho que eu ajudei a participar, Dois Pontos, lá em Poços de Caldas, com o meu inesquecível amigo Caiubi, o Babozinho, que era o netinho, que era colega nosso, depois veio dirigir aqui o PCdoB, mas não chegou a avançar, não, teve dois números só lá. O Netinho queria que, lá em Poços de Caldas, a gente falasse do imperialismo yankee. Falei, Netinho, a gente tem que falar dos problemas locais aqui e tudo. Mas tinha lá um facsímile da capa. E aquela questão da criança, que eu até achei aqui naquele filho do casal de policiais, o único suspeito do crime na Vila Brasilândia, 4 adultos mortos. Aqui, segundo a Salete, o menino teria se suicidado. E aqui o progressista lembrou que foi na Brasilândia. Aí. É um caso trágico. Depois precisamos ver esse negócio aqui. Viu? Tinha 13 anos de idade. Diz que dirigiu o carro, foi até lá. Pessoal, vamos ficando por aqui. Até amanhã, então. Uma boa noite a todos aí.